Aqui até o próximo nozinho, pessoal. Dez pessoas de CSGO, malucos. Como vocês sabem, competitivo só para ir 3 em 3 ou 4 em 4 episódios. Por isso, desta vez vamos jogar aqui um Gun Games. It Já entreguei há algum tempo e eu até gosto de jogar, malucos. A minha companhia hoje tem aqui o cheater. Como é que é, pessoal? Está-se bem? Hoje trouxe aqui o Prozone do CS, mas para dar queira, para dar querer Não, estamos num GG, eu vou ficar na equipa dele se não tem hipótese. Não, fica uma vez na equipa dele e depois sem ser na equipa dele. Pronto. O canal de Cheetah está aí na descrição, se vocês gostam do CS, ele é a pessoa indicada. Vamos aqui para o Monastério, já fizemos ali uma ronda, mas eu não comecei a gravar a que estava a meio. Vamos começar aqui, pessoal. Desde já, já sabem deixar o um likezinho, cheetão, para pa, pa, ter. Vamos lá. Tia, fio e Cheetah, primeiro a entrar. Está aí alguns subs também, pessoal, e ebrigadão por terem entrado aí. Infelizmente, eu queria criar um lobby até só com uns subs mesmo, mas não deu. Porque se é essa não estou mamado, pelos vistos. Em termos de competitivo, eu estou. Tô... Que rank é que eu estou? O que é que rank é o meu? Uh, Mestre Elite. Silver né? Elite, yeah. Silver Elite, Silver Machado. só uma É aquele antes de chegar a gold, pronto. Mas eu já vou trazer mais competitivos. Não se preocupem pessoal. Vou tentar trazer. O problema é que a maior parte dos competitivos que faço, o Cheater sabe, é à noite. Tipo 3 da manhã. Sim, estão a viver pessoal. É tipo essa hora. Ou seja, não dá para estar aqui. E ora boo! Não, não dá, não dá. Mas pronto. Já também quero agradecer, pessoal, ao pessoal que me tem dado skins, sério. Brigadão, mano, têm imensas skins, graças a vocês, e... Praticamente, não, já tenho mesmo para todas as armas, só não tenho uma faca, pois também as facas são caras para caralho, por isso não é preciso. Brigadão mesmo a todos que me deram skins, pessoal, se quiserem doar skins, o link está aí na descrição, é só mandarem, brigadão. não esqueçam é deixarem o vosso nome quando mandam as skins, caso às vezes vocês mandam as skins e não dizem o vosso nome. Ai, que puta. Deixa eu ver o já ganha. Ai não, está o x do outro lado. O x também é sub. Ó o Cheetra, não é lá, em point. Não posso fazer nada, ainda estou com armas de porcaria. Foda-se, que puta dead, Vem um gajo do lado mesmo, de tipo, headshot. shot. Dá um CT na nossa base. A é porcaria deste mapa que tens de olhar para o sítios, tanto para cima para baixo. Para lá. mim este é o meu mapa preferido, mas também gosto de shots. A seguir vamos tentar voltar para os shots. <laughs> estando aqui atrás de uma nada. Foda-se, que puta dead que levei. Ah, caralho, chinei um gajo chinar aqui dá alguma vantagem, só tiras uma é, arma tá, a ele Tiras-lhe uma arma a ele e ganhas é. uma tu e é, caralho e é, caralho Foda-se cara, três ali uns a seguir aos outros está se reunido, quanto é que... Ei caralho o gajo está a 15 já Foda-se Já não jogo GG há muito tempo Vejo o jogo GG for life <laughs> Foda-se já está a 15 <laughs> Se eu aqui atrás destes gajo, vou dar fome. Matei, caralho. Posso ter demorado 2 anos, mas matei. Deus, nem consigo lá chegar lá baixo. Ah. Gajo vai com 17, por favor, senhor. Vou aqui cá este gajo a seguir. Depois vou dar aqui, mesmo tipo. Bye bye. <laughs> Olha, consegui matá-lo. Ou, tá, ou ele joga mesmo bem, ou está com uma carga do outro mundo. <laughs> As duas, uma. Foi, sei que está com uma vantagem. É caralho. Ah, Ei pra... este ar. Calma. Fuck. Quanto? Cent... Atingiste 6 vezes 334 134, não morreu? Oh shit, explica-me isto What? Juro, a ali tiraste 134, não morreu? What? All the fuck? What the hell? Como assim? Não pode ter Quando eles estão da base? Eles não sofrem ah, dano, Ah, tipo? só, só se foi quando ele nasceu Quando ele nasceu deve ter a spawn protection Ai, é sério tipo, 134, não morreu? Isto é de capa? Oh, bem tiago bem bem Fosse mesmo assim em segunda, aquele gajo ei que puta dead Estou um bocado perdido já sei. Assim. Oh! Graças. Lá, 20, Foda-se, está muito caro. Aquele gajo. Se... se fosse aquele gajo estava em primeiro, pá. Até tu tens aquilo que eu. não ponho Ei, ninguém. Foda-se, 55, duas vezes. Como é que eu mesmo. Opa, opa. Ah, roubar. Oh, oh. Está, mas é bem fixe, só. Curto-me das... Ah, WP. Adoro, adoro, adoro. Adoro e só faço J. Tumba! Chegaste a qual? M4 só agora, fogo. Eu nem me lembro de ter passado para M4, what the fuck. É. Oh! Aí três! estão três na nossa base! lá é que eu tenho machine gun! Desapareceram na nossa base de repente Bem teatro na pistolinha, na primeira pistolinha! Aí é Olha o que mano! Olha o Glock, anda lá, não é Glock, é P250! Ou oh, é Glock, já nem sei, deixa eu ver. É Glock sim senhor. Glock. Aguerda aí. Tô na Nengeva Ah, matei! -de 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 ah, quanto é que está o gajo? 26, já vai ganhar, enfim, assim não dá pica. fosse só aqui mesmo a tentar jogar Totel, o gajo já Agora anda ali a faquinha. Ganhou, aí, ó, fuck. Era isto que, que eu ia fim. dizer: matas enquanto ele tiver a faca. Enfim, enfim, mano. enfim. pessoal, o segundo lugar não foi mal, o terceiro. Os terceiro. shots, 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 shots. Everybody, shots, shots, shots. Shot, Estava shot. a pensar a mesma coisa. <laughs> Ora bem, fiquei vinte e quinze, cheater na dezenove 12, o ex foi vinte filho da puta. Filho da puta, pá. Filho puta. Cheater. Cheater, ganha pica, meu, destrói isso, mesmo. Ganha pica, mesmo, destrói. Dá sim senhor, não dá. As primeiras que é. armas são uma porcaria. Não interessa, pá. Ih, tudo a botar shots mesmo, foda-se. Não, pessoal. 5 minutos esta ronda, foi mesmo bem rápido, what the fuck. Ai a shots. Shots é fixe. Vai para eu... ti é isso, os pros todos em tia não, vai para a CTA, não lá, vai para a CTA CTA para dar mais pique para ti shhh, está, aquecimento, aquecimento não é que vens não é que vens shhh também um shinar olha lá a boa sorte e não doei um Ed igualmente ai, tenho um prozão, amigo sempre que vais é é é é ganhar eu não, para ganhar o X-Pen. A equipa, a nossa equipa, pronto, Eu, pensar pensar que ele estava em mim, Ei ó oh, cheater, então, já te matei uma vez, ó oh, cheater! Estou a começar a ganhar ânimo! O cheater é. está habituado mais aos competitivos, a sério. quando é para a brincadeira? Jesus! Mas peste porcaria, até saltar me matam! Eu, por acaso, às vezes. também salto muitas vezes. Eu salto muitas vezes, não sei porquê, mas escuro, é tipo. dá mais cenário. Vamos aquilo mais cenariosa. O problema é que perdes a uh, accuracy quando, quando saltas. Mas pronto. Pô, se não encontro ninguém, cara. Olha. Uou! Oh! Ah, como? Como é que camp... eu. É 71, mano. Não vou, não vou. Tirei 71. Gosto de aqui um. Né? Está aqui um! Matei, bem, bem. Boa, Tiago, bem, estamos a jogar bem, estamos em primeiro, oh my god, pessoal, estamos em primeiro, como é que é possível, aquele gajo agora já, já desligou os X. O cara está a disparar contra mim, meu O da minha equipa estava a disparar contra mim Ei, que puta uh, uh, Oh. Bem Tiago, calma, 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 calma Estás de xote Ya, yeah, ya yeah. Mas eu não da gosto tico. nada, não gosto nada de cera daquela, da... Não sei o nome Da... Carina. Não, caralho Como é que eu não matei? Da xgm 1014 Ah, é a automática Matei, consegui. Ah, também não gosto desta, da salad Off Esta é mesmo tipo pirar a caça A Saladoff é mesmo fixe É pirar a caça Ai é meu, estão na minha base, atrás de mim Ai, Eu não consigo um Não consigo 75 duas vezes, shotgun de pisa Deve ter a... Estou a acertar na... nas unhas dos gajos Não vou conseguir matar, não me acredito ah, ah. Galil, Galil já em Thiago Output transcript: Puta dead, mano! Foda-se um tiro no vento mesmo! Eu tipo. Digo... Pfff! É, já estão na W, eu ainda estou de shotguns, já estão na W! É o gajo do 17, já está, enfim, aquele deci gajo de toda viciada nisto! Bom é, Tiago! Beijo eles, GG for life! Cheat, era cheat, não. não gostei muito, mano! Então, eu dou-te um hit de 34, estás no um hit de 129! Ah, pois foi feito aqui, eu matei! Sou um que bocado é injusto, parada. eu acho! <laughs> Foda-se, quem é que está aqui? Cheetor outra vez? mas não pode. 5 hits. Se me diz vou ficar em segundo, segundo com um Título do vídeo. Se um cá, forever. Uma por é, trás. Foda-se. Limpei tantos e depois morro. É sempre zonco. por trás que matam, mano. Oh, sim, por trás. Foda-se, como é que é possível se tem duas vezes só? Foda-se, a ponta da mira mesmo a olhar para ele. Não, duas vezes, balas a voar. Agora tenho a ah. Dalu e estava ali no meio de dois. Tenho Esse... a Dalu também. E que puta é que clube aí, foda-se. Ei, da MP7 do caralho mais velho. MP7, tipo, se fosse tirar a tiro até é boa. Olha aqui o campista, não me acredito. Pegaram uma -me tenda mesmo? Olha aqui, pá. Aí foda-se matam me o meme da AW. Aí ele tem a AW bonita. Como é que se chama aquela AW branca e laranja? Branca e laranja é? Ainda tiro. Qual? Azimov. Quanto é que custa para aí? Uh, Mínimo 20 paus. UADES! Pessoal eu digo-vos um sonho mesmo tipo aqui, sonho CS, não tenho nada a ver com vídeo. É ter uma capa redline e uma AWP Redline, pessoal. Foda-se, adoro aquelas armas. Adoro mesmo. Acho que são armas mesmo brutais. Ai que tiro! A é sério, fogo! Estavas-me a matar, não estavas? Não, eu nem estava a ver, eu estava a receber tias, nem sabia de onde. E eu de a matar um gajo, mesmo tipo. Fosse, 22, 26. O gajo vai ganhar outra vez, vão ficar em segundo bozear Não não podes deixar chinar. Não, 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 não me chinas. Caralho, você já me ia chinar outra vez. Foi a ti há bocado? Não, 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 não. Foi o outro. Ah, fuck, fuck. Com a chitrana lá, estou a 25, caralho! tem que ganhar! Não, caralho, não! Então, Filha da puta pá! Se eu tivesse terminado em segundo lugar, não me acredito mano! Bagagem agora, bagagem! Mais um e matava-te. E ganhava-te. Foda-se! Ficaste um bocado 17 e caí 25-18. Ficámos yeah. 7-14. Foda-se! Este gajo jogava CS para a vida. Mas ele também tinha um bom rank. Qual era o rank, oh cheater? É... Eagle. Eagle, pessoal. Por isso Eagle. Vês ele mesmo chegar a... Eagle, sou o Eagle. Chegar a é um bairro de uma gaja. Olha lá, sou o Eagle. Eagle. <laughs> é o típico que é isso. Vamos lá, pessoal, o último mapa, para gajo. É, não sei, está a ser tão rápido, mas pronto. Foda-se, mas hoje os jogos estão mesmo a ser o máximo 500. Vou para CT. Anda também ao é ter... cheater, que é para foder-me mesmo, me levantar me, me, me <laughs> com o todo, caralho. Focos nele. Só interessa eles, ele, outros se foda. E que puta de fogo e não matei ninguém. Foda-se. Então. Duas vezes fiquei em segundo, duas vezes que eu fui em primeiro. Tu tinha ficado em terceiro, na, na terceira. Na, na segunda? Na, na primeira, vez. na primeira. Ah, na primeira eu fiquei lá para o quarto ou quinto. Pronto. Não acho nem, nem me importa se isto a ganhar, mas ganha tu, pá. A gente tem que seja de um nós. Se for um nós, já está mal. Está bem que ele é meu sub e, e nem se fica contente, mas pá. Se eu lugar fico começa a ficar um bocadinho medo. Foi se um bote matou tomba porque eu estava a merda de suor. Deu-me um hit. 14 morto. Virou -tum, tum, tum, tum. 4. Não tá. acho que eu acredito Foda-se, caralho, mano CARALHO Agora estou a jogar pisse mesmo, estou a jogar pisse Ou começo a jogar bem, ou estou a jogar pisse Estou aqui com os jogadores, tipo O problema é as primeiras armas Tu tens que livrar rápido as primeiras armas antes que os outros ganhem estou fedido já, estou fedido Uma kill, pessoal, uma kill GG Não, por acaso este, vocês sabem que é o um mapa que eu é menos curto Mas isso também não é defeito Foda-se, não consigo, como é que é possível, mano? Um hit! Vejam o maior full da minha vida Um hit eu tenho de venta agora devia estar a matar alguém não mato, poxa. Consegui matar um alguém também, deve ser um milagre. É. Até o bot mata me mata meu! Também a mim o bot Nicky, esse gajo é vestido. <laughs> Vou chorar meu. Um bot a matar-me. Matei, nice. Principalmente temos que ver que é o bot Nicky, não um bot qualquer. Ah, já sabia mano! Como é que já sabia? O gajo de jogar mesmo que o som no máximo? Quando joguei aqui, pessoal, por acaso jogo sempre com o som tipo no mínimo? Que é tipo, GG é que pronto. Olha, não, não matei que antes de morrer. É, como eu. Competitivos, aí já é outra coisa. Boa. Não gosto nada... De, a minha nova é bem bonita, mas eu não gosto nada de utilizar. Shit. Filha da... outro trollado, ou sei, oh my god, oh shit, olha, está tudo nas tuas mãos. Eu esta já, GG. Oh meu, a sério, gamaste o gajo que eu ia matar. Peço desculpa, Obrigado. Chico. Não, não é se foda, é tenta ganhar, opa. Oito, oito, eu já sete. vou ficar para trás. E... Olha para esta merda, eu ainda não cheguei ao meio, o gajo já me deu um tiro. Foda-se, a minha shotgun não chega lá, não chega lá tipo... é. Ah, estava a ver. Vou tentar ir para a base deles por baixo, graças. Ei, roubaram-me, really? Ei, não, foda-se, não é por cima de shotgun. O gajo já vai com 19, foda-se, este gajo já passar a vida mesmo só a jogar CS Aleluia matei um gajo caraças Pronto, passei para as metralhadoras Ah, não, não fui eu, não me acredito Testa esta shotgun no Saladof Oh, bom tiro Oh Saladof é fixe para perto Foda-se 21 o gajo, não me acredito Eu, a sério. Não dá. Não dá. Espera aí... Uh, Viajou aí para a outra equipa, ia expulsar o gajo, tio. <laughs> Puta que pariu, dei uma full da minha vida e não o mato. Cago, sou uma merda. <laughs> Estou a falar a sério, dei ganda full, o gajo ali não o matei e matou o outro gajo da minha equipa. Eu acho que ele me está... Eu... Eu acho que ele não está a controlar, não Não é. está aqui Tá, tá aí Ah não, mateu agora. Tava tá uma Como é que é que ele se chama? Dá era a volta. minha Nemesis. Olha, olha, eu venho chinar-me. Este já me vinha chinar. Oh, o gajo já está no 26. foda-se, este era passar a vida a jogar CS mesmo. É, Para <laughs> ser Eagle, olha, filho, eu fui eu que Eu fiquei 15. em terceiro 15. lugar, mas Nem segundo. Fiquei em quarto, às vezes, pá. Não, eu vou chorar. x Não sei se vou mais um. Vamos Monastery Monastery, no Monastery está-se bem, na boa Vou chorar meu Nem em segundo lugar fiquei Já fiquei duas vezes, duas vezes. Só agora é que tive a Este mapa é uma shota para mim, não gosto Ei, olha o meu ping 120, o Meu está a 121 Fogo Alta ping, oh mano Devemos <laughs> estar num servidor como PT, é com a certeza Nem é que nem nos servidores alemães eu tenho isto Monastery, Monastery Monastery God. Ah siga pessoal é o último, hoje é 4 giguias mesmo Daria o oh, um apoiozinho, nesta já fica sabem. Contra ti, né? Não sei para qual é que vou. Olha vou para... Uh, para CTS, foda. -me. Há um bocado a T aqui e para CT agora. Eu quero estar contigo, viver contigo. Uma noite louca. Já viste essa do bebê? Já. Bebendo... E yeah, <laughs> a outra que é cagando... Cagando... O cara anda com sanita na mão e o cara fazer... uma parada e eu Jogando... <coughs> Jogando... Por acaso não ficava nada mal olha que... Só ficava por causa da minha voz. Ah Tiago, destrói -me mesmo Tiago Vamos obliterar esta merda toda mesmo caralho. Ui palavras caras e que? Tem que ser. Eu estou-me a disparar e não sei de onde. Ah já ouvi. Ah vê que puta de full e não ia matar -o. Ai, não é este caso, meu. Ah! Ahhhh Tiago em primeiro, oh my god, tem que se aproveitar pessoal tem que se aproveitar da vantagem, que ali que faz ali um Oh shit, é para andar a matas de a e matas-me Saltei do lado do caraço dos mais velhos Agora me acertaste-me tu, olha Ah pô isso, não Mas também devia estar a sor Depois de saltar de um prédio <laughs> Ver o cheater, voando yeah. voando yeah. Não yeah, acredito que morri Porqueta até cortaste este shot Ah fuck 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 Já está a ganhar o gajo Já pim pá enfim pá Get the life motherfucker <laughs> <laughs> Veja ele tipo com ícones no PC, oh. ora bem, tem aqui o CS 1.6, o Source e o Go. Mais é nada. <laughs> Panel de controlo. Auto Play Source, Auto Play Go, Auto Play 1.6. Caralho, era é mesmo emboador também. Agora, agora não estou a matar ninguém, foda-se. Vou morrer ainda. Ah, não. Adoro matar por trás. <laughs> Juro, a sala de off é tal merda, mano. Foda-se, dou-te um hit, tiro de 31. Arma de xota, mano. E que Max é que a Max 7 também não se aproveita muito, acredita. Foda-se, a sala de alfa é mesmo podre. Caga nisso. Oh meu, eu tiro, eu tiro tipo 90% da vida aos gajos todos e roubam tudo. Juro-te, roubam -me tudo, meu. Oh, não consigo, mano. Acerta um hit, 14. 14. pizza. 14. 14. 14. Matei, caralho. Foda Se mano, lá no topo, Sou Estou... eu. Peço-me essa desculpa. Não foi por mal. Oh, eu que estás? Onde é que será que eu estou a agitar? Mataram-me por trás outra vez! Fuck! Estavam dois! Só menos deixá matar o gajo primeiro! Denied! DENIED! Fuck you! <laughs> não, entende-se bem, entende-se vai ganhar vou ficar outra em segundo, puta que pariu pá! Segundo lugar fora é só não fiquei naquela! E que tiro que agora dei? Nem sequer apontei para a cabeça e acertei! Ei! Improviso! parecia me tiro que agora dei, mandei-lhe para a cabeça e nem sequer acertei. LOL por acaso não tinha reparado. Ah, foi o SMP2, estou dentro da base de XT mesmo, tipo. Ai AWP, I like atrás. it. Este gajo anda sempre atrás de mim, meu. Então é teu fã. Oh my god. Ei como é que é. My god, digo eu. Estás a ver o que é eu já a primeiro rato para matar um gajo? Toma, matando. E está um gajo a matar-me de outros caralhos. <laughs> matando. -o. Esta arma... Ah caralho! Na GF, bora lá, é tudo à frente. Só que Ei, não. Roubaram-me a ti, a minha, que eu ia te matar a ah, ti. God. Já não estou em segundo, oh shit, o que é que estás a fazer? Não estou a perceber. 18. <laughs> Se fosse um beijo ninguém. Ainda por cima de machine. Olha matei. Matei um. Foda-se, mataram me não! outra vez. Não! 83 já, filho da mãe como, qual como, como? Sério? É que eu não encontro ninguém e quando encontro tiro 90% da vida e mato, no por mim. Sempre a roubarem, meu. Ah! Fui para a base não matei. Eu nem os vejo sequer. Estão-me a disparar por todo lado, mas eu nem os vejo. Aí, todo Glock é fodido pá. Foda-se, que eu sem balas, Também todo Glock. Ah, merda, o Glock! Foda-se, que sem balas. Aí, a temos concorrência. Olha não o gajo a vir atrás de mim O gajo já vai ganhar, o cheater vai ficar no segundo Não, Tiago foi Cheater atrás! Oh my God, fui chinado oh my Ai não God, sério? quase Ei! <laughs> Eu ia-te matar e o gajo chinou-te, meu What? Ali em cima apareceu que não foi chinado? Mas contou com china Poxa, Apareceu chinado, sim the... Ah, estão no meu Google, juro que apareceu uma... Como é que se diz? Uma shotgun não, não, é parecido, aquilo, ele destinou-te com uma... Ah, é uma arma diferente? Uh, butterfly tipo? knife, ah, yeah, é uma faca diferente. Ah, tá, a ver, tipo, foda-se, juro que parecia uma shotgun. Não, não, era uma butterfly. Uma bruleta? É, yeah, é, yeah, uma butterfly, não sabes qual é. Custa pai, pai é. quanto? Mil euros? <laughs> não, é das novas, por acaso, estão ou de uh, Consegues uma pai por 70. 70, pá, coisa barata, pessoal, coisa barata. <laughs> é que esses skins, nada é assim, alguma merda, do que beleza. Na vou. agora, é só mesmo beleza, mais nada. Claro. Foda-se, aquele gajo com a AWP que eu queria, as milovas Oh my god, ele vai-me Ai, Não, um cheater Um gajo matou-me quando ele me a que sorte Pode ganhar tudo menos ele, lá Pode ganhar, vamos ajudar o outro gajo a ganhar, onde é que está? subir o outro gajo deixa-me chinar mesmo Mas vamos abrir-me foi aqui do de a, a naquilo, passear aí gajo, alguém está a ficar medo? Que rage quit Alguém está a ficar mede Que rage Até Eu tenho um Tá que é cheater! Ganhou né? ele outra Eu vez enfim, porra. mano! Get the life! Não, estou a brincar! Pessoal, foi fixe, foi fixe. Desta vez que é em quinto, sempre a piorar, sempre. 2025, cheater, 23, 21. Não, foi oh, fixe. Cheater, despeto aí, mano. Ah, Fiquem mesmo, pessoal. Obrigado por terem visto. Pessoal, eu vou trazer aí agora competitivo. já sabem, se quiserem no próximo vídeo talvez traga competitivo. já sabem, deixarem um likezinho, pessoal, desde já, obrigando a todos pelo apoio, pessoal, não esqueçam de deixarem um comentário também e vá, pessoal, fiquem bem, um grande abraço, logo no Muzinho AX6 e foi!